meus amigos, minhas amigas da GCM de São Paulo e todos os guardas municipais do nosso estado e até do Brasil. O Sindiguarda São Paulo, sindicato que faz parte da FEDAGUARDAS, hoje ingressou com um pedido de amicus curia naquela famigerada decisão do STJ, da sexta turma do STJ, que virou um recurso extraordinário ao STF. Então, a partir de agora, o Sindiguarda São Paulo, a FEDAGUARDAS, os sindicatos que fazem parte da federação estarão trabalhando para que essa decisão equivocada do ministro da sexta turma seja revista. Revista para que seja pacificado o trabalho que você, guarda municipal, faz com excelência todos os dias. Então está aqui, vamos disponibilizar esse protocolo. Acompanhe nas nossas redes sociais do Sindiguardas, da FEDAGUARDAS. Obrigado a todos.